Fala aí, Paulinho. Fala aí, fala aí, fala aí. Hello. Gente, os brasileiros todos estão perdendo. Ô Breno, chateado. Hashtag chateado. Tem 10 pessoas na live aí, Breno. Eu vou dar igual a vocês. Tô chateado. O que tá acontecendo? Só pra pagar aí, ó. Compromisso do Twitter. Chegasse a 30 mil e ia ter live no meu Instagram. Gente, nós estamos chateados. O que que fez? Tô testando os filtros. Não sei qual que é a próxima música. É do Mataranduba? Eu acho que é do Mataranduba a próxima luta. É do Mataranduba? Não, não, agora é do Mataranduba. O Mataranduba é a última? Agora é Anderson Silva. Então não vai ter a do Mataranduba. Pela programação é a do Spider agora. Não vai ter a luta do Mataranduba. Gente, eu jurei! Não vai ter Mataranduba. Brendo, olha o Brendo aí. Qual é a próxima luta já do Anderson? É porque era pra ser agora antes. Ô gente, pelo amor de Deus, ajuda aí, vamos torcer. O Brasil hoje parece que tá com pé frio, cacete. Ó, oh, tem Anderson Silva e Jéssica Andrade pra gente torcer pra eles aí, gente. Eu tô muito torcendo. Ah, eu tô nervosa já. Você não fica nervoso, não? Desce o Twitter aí, Paulinha. Ah, até que chegou. Eles falaram que é 33, mil, né? É, 30 mil. São demais, gente. Aqui a internet tá meio ruim, viu? A internet tá horrível, mas vocês arrasam tudo, vocês sabem tudo. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. É live, hein? Tô mostrando o telão um pouco, mano. Na live? Tá na live, ó, a galera. Olha a galera. Mas eu acho que eu tô com medo, olha só. Vocês acham que o Anderson Silva vai derrubar? Nós estamos aqui na... Olha lá, ó. Monstro! Eita! É agora, gente. Olha. Thank you.
Paulinha, você é muito linda. Luciana 19. Oi, Lu. Ó, gente, eu... a camisa que eu ganhei. Troquei de blusa. Louco, tudo é você. Essa galera vem toda luta. Loucos pro UFC. Eles estão em todos. Quem quiser acompanhar, só acompanhar eles. Oi, fala Cici, comente. Gente, agora tá o momento tenso. Agora é. Leandro manda um feliz dia das mães para Camila. Camila, feliz dia das mães, amore. Amanhã estarei para te dar um presente. Junto com a Lavínia. Ó, vai começar a luta agora, hein? Ó, o Brandon, o famoso Brandon. Brandon está apreensivo. Hein? Tá travando, pra pagar a promessa. Beijo, fui!